América, Gustavo Gomes na bola. Vaias pro Gomes, capitão da seleção paraguaia, zagueiro. Zagueiro geralmente dá uma patada, mas no Palmeiras ele não tem batido assim, né? Ele bate colocado. Gustavo Gomes, Alisson no gol. Se estivéssemos no Morenão, é gol do placar eletrônico. Gustavo Gomes, Alisson, atenção, bateu. Alisson! Defendeu Alisson! Canto esquerdo, meia altura, o Rico! Caiu bem no canto esquerdo, né? Fez uma defesaça aí para a seleção do Brasil e... Brasil sai na frente nessa cobrança de pênalti, viu, Thiago? Vai o William para bater para a seleção brasileira. Primeiro do Brasil. O Paraguai bateu um. Alisson defendeu. 0 a 0 ainda nos pegar. Gatito é pegador de pênaltis. É drama. 22:35 em Campo Grande. Se ajeite aí no sofá, na cadeira, onde você estiver, no seu carro. Você que está voltando da faculdade, está no ônibus. Se ajeite aí. Brasil pode empatar, atenção Brasil, quem sabe agora, torcedor brasileiro apoia, William, pé direito, tá na linha da meia lua, atenção, partiu, carimbou, é gol do Brasil, bola de um lado, goleiro do outro, Rico. Cobrança perfeita, meia altura, né, goleirão. Buscou o canto direito, ele meteu no canto esquerdo ali do Gatito Fernandes. William marcando o gol da seleção, que larga na frente, 1 a 0. Vamos lá, vamos seguir. Paraguai, Almiron. 23, vai Almiron. Alisson no gol, o Brasil está na frente, 1 a 0. Quem passar pega Venezuela ou Argentina. A sua noite não acabou, é drama. Vamos com pênalti na Arena do Grêmio. Perna esquerda, Almiron, hein? Canhotinho. Gustavo Gomes bateu, o goleiro Alisson defendeu. Roberto Tobar tá ali, ó. Coloca direito na marca, Almiron. É o que tá dizendo o Roberto Tobar. Já orientou o Alisson. Lembrando que tem VAR para disputa de pênalti também. Se o goleiro adiantar, ele toma cartão amarelo. Tem esse detalhe. Aí o microfone. Pode ser expulso também, não? Pode ser expulso. Na reincidência, pode ser expulso. Vaias, monstra pra cima do Almiron. Perna esquerda. Passadas largas, tá na meia-lua da grande área. Alisson no gol, Almiron na bola. Atenção, Brasil, pintou. Vai pra cobrança, Almiron. Carimbou! Do Paraguai. Cobrança perfeita do Almiron no canto do goleiro da seleção brasileira, né? Que nem foi pra bola, buscou o canto esquerdo, a bola foi no canto direito. Bem cobrado aí pra seleção paraguaia, que acerta a sua segunda cobrança. 1 a 1 placar. Vai para a cobrança o Brasil com Marquinhos. É isso, né, Rico? Marquinhos para a terceira cobrança da seleção do Brasil. Segunda cobrança do Brasil. 1 a 1. Está conversando ali o Gatito com o assistente número 2, que é o chileno. Vou confirmar aqui o nome do chileno. Assistente número 2 é o Rios, né? Cláudio Rios. Cláudio Rios. Vamos lá, Marquinhos. Torcida brasileira está com você. Roberto Tobar conversa com o Gatito, 1 a 1. Só que o Paraguai já perdeu um pênalti. Marquinhos, mão na cintura. Também vai até a linha da grande área, na meia lua. Gatito, Marquinhos, Marquinhos, Gatito, partiu. Carimbou! Gol! Mas com um susto, hein, Rico? Gatito foi pra bola, né? Acabou acertando a bola, só que foi muito forte no canto esquerdo. O segundo gol do Brasil. Gatito foi bem nessa, hein, Thiago? Muito bem. Lá vai o Paraguai. Vamos ver. Agora é a terceira cobrança da seleção paraguaia, né? Quem vai se posicionando ali... Me parece o camisa número 8 que entrou. 5. 5, Valdez. 5, Valdez. Valdez. Camisa número barbudão, Valdez. Ou é o 15, né? Vamos ver lá direitinho, né? Mas é o 5. Não, é o 5 mesmo. Valdez na bola. Valdez na cobrança. Torcedor vaia. Perna direita. Ele entrou quando o Balbuena foi expulso. Alisson tá sob a linha. 2 a 1. Brasil bateu 2, fez 2. Paraguai bateu 2, fez 1. Valdez, Alisson, partiu, Valdez, carimbou!
Gol do Paraguai, um petardo do Valdez. Sem chances dessa vez, embora o Alisson tenha ido na bola. É, foi uma bomba, né? Foi uma bomba, né? Não deu pro Alisson nessa não, né? O Paraguai faz o seu segundo gol na cobrança de pênalti. 2-2, 3 pênaltis o Paraguai bateu, converteu 2. O Brasil bateu 2, converteu 2. Angústia toma conta do torcedor na Arena do Grêmio. Felipe Coutinho, ex-jogador do Vasco, vai encarar o Gatito Fernandes, atual goleiro do Botafogo. Felipe Coutinho, a torcida está com você, Coutinho. O terceiro para deixar de novo o Brasil em vantagem. Paraguai já bateu 3. 2-2, Arena do Grêmio. Mas dele orientação. Roberto Tobar não é por falta de orientação. Está na linha da grande área também, Coutinho. Partiu na perna direita, Coutinho, Gatito, gol! Mas no limite o Gatito foi nela, mas ela foi na bochecha da rede, Rico. É, só colocou, né, o Felipe Coutinho, né, arriscado só colocar, né, mas o Gatito quase chegou nela. Passou raspando ali a mão do goleiro e é mais um gol da seleção do Brasil que faz 3-2 da seleção do Paraguai. 3-2, Brasil na frente. Pressão total agora no Paraguai. Número 8 da bola. Agora sim é o 8. 8 ou 18? É 8, é Rojas. Rojas número 8. Agora a pressão total dele, vaia. Vaia pra cima do Rojas. Perna direita, porque se ele errar o Brasil vai ficar um pênalti da classificação. Alisson no gol, Rojas na bola. Mão na cintura, tá na meia lua, perna direita. 3-2 Brasil, ao quarto pênalti do Paraguai, Rojas partiu. Carimbou! É do Paraguai! Bateu no alto, chance zero de defesa, hein, Rico? Cobrança perfeita, chute forte, a meia altura, né? Não deu pro Alisson, que caiu no chão ali, mas passou longe dela dessa vez. 3-3. E o Brasil segue em vantagem. Vai pro quarto pênalti agora a seleção brasileira. Se posiciona Firmino. Firmino na bola. Roberto Firmino, campeão das Champions. Há pouco mais de 20 dias, dia 1º de junho, foi campeão da Liga dos Campeões da Europa, Roberto Firmino, acostumado às decisões, ele contra Gatito, para deixar o Brasil pertinho da classificação, atenção Brasil, Roberto Firmino na bola, Gatito no gol, vai Firmino, sou mais você Firmino, partiu, bateu, para fora! Bateu pra fora do gol, pra deixar tudo igual, torcida brasileira murcha, mas em seguida já tem que apoiar, ô Rico! Olha, ele tirou o goleiro da bola, só que a bola acabou indo pra fora, rapaz, foi pra fora e deixa tudo igual no placar, o Paraguai tá no jogo de novo, Thiago, pra desespero do torcedor aqui na Arena Grêmio. 3-3, vamos para a última cobrança. Número 10, né? Delis Gonzalez. Delis Gonzalez, esse ele errou o pênalti, viu, Thiago? Jogador do, exatamente, jogador do Peixe. Ele errou o pênalti. Jogador do Santos, dá uma pisada ali no buraco, próximo do buraco da penalidade, tá orientando ali só em cima da linha, Roberto Tobar não é por falta de orientação, ele não saiu da área do Delis Gonzalez, a distância é menor, Alisson no gol, é o último do Paraguai, Delis Gonzalez e Alisson, vai Alisson, partiu, pra fora! Pra fora! Esse é nosso, Thiago, ele costuma errar, viu? O Brasil tá perto da classificação! Bateu rasteiro, mas tirou o goleiro, mas tirou do gol, né, Rico? É, exatamente, né? Conseguiu tirar o goleiro da jogada, só que chutou pra fora, né? Mais um pênalti perdido aí pelo bom jogador do Paraguai, né? Agora é fazer e ir pra Belo Horizonte. Próxima terça-feira, o Brasil a um pênalti da classificação. Gabriel Jesus. Assustei agora. O Gabriel Jesus... Ele também errou um esses dias, viu, Thiago? Exatamente. Meu Deus. Se o Rico acertar mais essa, eu vou pegar os números da Mega Sena. Jesus na bola é fazer, Jesus, e correr pro abraço. Você não marca mais de 600 minutos. Não pode errar, meu menino. Gatito Fernandes no gol, Gabriel Jesus na bola. Perna direita, hein? Se fizer, tamo na semifinal. Gabriel Jesus, Gatito Fernandes. Caiu a luz. Gatito Fernandes, Gabriel Jesus, bateu, carimbou!
Gabriel Jesus, camisa 9, com ele, não tem talvez para a rede outra vez. Que sufoco rico, mas deu o Brasil nos pênaltis. Cobrança perfeita do Gabriel Jesus, né? Chute colocado no meio do gol, o Gatito escolheu um canto, mas não deu para ele dessa vez não. Bela cobrança e é a vitória do Brasil classificado aí para a semifinal da Copa América 2019.